4 dias de viagem. A gente está onde? Chama aqui? É, Jalapão. Não, mas é a cidade. A cidade aqui é Jalapão mesmo. É Jalapão mesmo, mano? Cidade? É. Que legal. O Luciano tá escovando o dente. O menininho que criado com a avó. Todo bonitinho. O Thiago, aquela casa que dormiu bem. Eu não sei como, acordei com o lixado e vamos lá. Hoje tem um pouco mais de areia e é mais pegado, né? Então. Porque é as dunas. Ah, legal. These white pills are kind. I've given a lot of thought on this 13-hour drive. I miss the grind in coffee. You wrote me, I've kept them all. I've given a lot of
us fall. With every single letter, in every single word, there will be a hidden message about a boy that loves a girl. Do you care if I don't know what to say? Estamos nas dunas do Jalapão. Ó o Thiagão sofrendo aqui, ó. Daqui a pouco é minha vez. Ai, caralho. Já? Eu quase que fui também ali. Deu alguma coisa? Ah. Amigo, foda, viu? Ai, caralho, com essa tonelada aqui. Uou. Haja braço, mano. Braço e perna. Ó, tamanho da cava, ó. Os pés pegam na areia. Tá chegando. Corta light. Chegando nas dunas do Jalapão. Cadê ela? Olha lá. Opa, dá pra ver não. Ai, ai, ai. Passar o Thiagão. Que aqui tá andando bem, bicho. Ai, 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 ai. Opa! Segura! Mas chega lá, velho. Chega não, tá, tá ligando. Não, mas para ali, ó. Não fica no caminho, vem gente atrás. Ui, no caminho mesmo jeito. Chega ali na frente. Liga aí de novo, passar. Tá ligando e tá. Mas tá rodando. Não dá, tá pegando. Eu caí de novo, mano. Caralho, cansa aqui, viu? Ai, que dá ligalho nas pernas. E aí, light? Animal isso aqui. Ali atrás tinha uma caminhonete com adesivo assim: o Jalapão é bruto. É verdade, rapaz. Se a gente tá sofrendo aqui logo após a chuva, em que a areia fica menos fofa, imagina isso aqui com areia fofa, né? Aquela de 10 dias sem chover. Ó, aqui é difícil pilotar. Ainda mais a moto desse tamanho. Mas é gostoso. Opa!
40 por hora e só fica nisso aqui. Se for mais rápido, cai. E mais devagar, atola. Oh, que show, hein? Opa, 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 opa. Nas dunas do Jalapão. Olha a altura dessa bagaça, velho. Olha lá, Luciano. É baixinho aqui ou não? Velho, deve ter uns 20 de altura. Uns 20, pelo menos. Dá. Só que tem que estar pro lado de cá o vento. Bem, você acha que é fácil subir esse negócio? Com essa bota aqui, ó. E ainda mais bancando. Olha o Tiagão lá. Ele já desistiu da bota. Tá descalcinho. Largou a botina ali, a calça. Jaqueta, tá tudo lá. Luciano continua com a sua elegância de sempre. O cucuruco cor-de-rosa já tomou sol pra cacete na careca. É isso aí, velho. Olha os caras sofrendo lá, ó. Ó que fácil, ó. Olha lá que fácil. Isso! Zoom mesmo! Ó, vou jogar areia daqui de cima, hein? Você fica quieto! Ó o Tiagão lá! É isso aí, meu! Jalapão! Opa, errei o zoom! Agora sim! Ó que legal! Show, hein? Vale a pena, né? Um temporal lá na frente, ó. A gente já pegou um monte desse. Certo, cabeludo? Que lindo. Johnny Walker. Conquistando a lua? Faltou só o capacete. Afundada, velho. Oh, aqui dá uma afundada. Vem. E aí? Tá limpinha, né? Olha só. Tá bom. Ó. Oh. Isso aí. Olha lá, Thiagão. É. Bora! Bem-vindo a Mateiros, Tocantins.
Cadê a cidade? Povoado de Mumbuca, pousada da Tonha, oferecendo comida, galeria caseira, nossa, caseira com Z que parece um L. Pousada Santa Helena, bar, restaurantes, mais uma opção, é isso aí.